a sua cabeça presa pra trás. Ai, caralho. Ai, meu Deus. Ah, Camila, porra, caralho, não quero mais não. Para. Bota. Não quero mais não, cara. Bota sua cabeça pra trás. Não quero mais não. Pra que você foi querer vir aqui, cara? Para, ó. Agora já era. Não! Não. Shit! Tá de sacanagem, para de balançar, caralho. Ai, ai, porra. Pelo amor de Deus, cara. Ai, vamos. Caralho. Não. Ai, eu tô morrendo. Porra, caralho. Ai. Alright, welcome back. You guys like it? Yeah. Hey, you guys want to go again?